Salve, brothers. Vamos de Fórmula 1 2020. Probleminha no som, já volta. E aí, João Pedro? Dudu, João Pedro, bem-vindos, brothers. Já volto aí com a imagem. Tá carregando aqui também. Tive que colocar na Nova Zelândia, né? Dica do Dudu. E o jogo não abriu, hein? Ô Dudu, foi Nova Zelândia mesmo que você colocou? Agora vai. Já vai narrar a corrida, cara? 2019 ou 2020? Agora vai. Opa, foi. Quanta expectativa. Fórmula 1 2020, a expectativa estava lá em cima. Principalmente por causa do conteúdo do Schumacher. Mas até pelos carros, né? Benetton e Jordan, mas fica mais especial ainda por ser carros do Schumi. Mas eu sempre pedia esses carros aí, né? Ficava sonhando, principalmente com as Benettons. E já ganhamos duas aí, 94 e 95. E também a Jordan de 91. Ih, cara, eles não mudam isso aqui, não? A mesma coisa. Ô, Codemasters. É, parece que tem umas figuras novas, né? Ó, criança. Será que é um piloto de esportes? Nenhum chega nem na metade dos meus pés, pô. Tô brincando.
Tudo feio, vai esse aí, né? Mas normalzinho. Vou colocar Angelina Jolie, né? Alguma coisa assim, né? Não, vamos encarnar o personagem aí, né? Marcos Daniel, esse aí tá mais parecido. Nada a ver, né? Mas... meio latino, né? Salve, Diogo. Diogo Pauli. Opa. A parte chata, né? Criar o personagem. Eu coloquei 3, não? Três characters long, mas eu tô colocando 3. Talvez não pode ser 3 maiúsculos, né? Aí, é exatamente isso. Áudio. Tem Daniel aqui, ou Daniels. Tem nada. Marcos. Oh, no 2010 tinha, hein, cara. Ah, vá. No 2010 tinha, Marcos. Sacanagem. Potter. Ah. No 2010 tinha, Marcos. É, vai Rodrigues então, né? Rodrigues. Meu sobrenome. É a primeira vez que tem, eu acho. Nosso número. Não, não quero o número 1 se eu for campeão. Sou igual o Hamilton, né? Vou manter meu número. Igualzinho. Renovado. É muito opressor esse nome, por quê, cara? Estou online. Maitinho, cara. Não, eu quero ir pra pista, mano. Só quero ir pra pista. Primeiro um carro de 2020, né? Ih, a Mercedes. Não colocaram a Mercedes preta ainda? É, vamos sair um pouquinho da Mercedes, né? Vamos de McLaren, cara. McLaren subiu no pódio ontem, né? Com o Norris. Vamos com o menino Norris. Olha o Vietnã. Ah, eu vou pegar a Espanha. É onde geralmente os carros vão para a pista pela primeira vez, né?
médio, né? Primeira vez jogando. Ah, vai simulation. Não dá pra colocar o safety car, né? Só, tá só 5 voltas, né? Dá pra fazer um teste. Ver como que tá o carro. Como assim, né, cara? Elite. Elite tá com a linha 3D. Não é tão elite assim, né? Como assim, né? Ah, não, mas ela tá fora, tá certo. Tá bom. Ela tá off. Não, velho, é os caras zoando. Não assim, eu vou citar alguns nomes, mas não especificamente, não são especificamente eles, né? É a turminha lá do Lipe, o Davi. Talvez nenhum desses dois, mas algum dessa turma aí, cara. Eles sempre fazem isso. Claro, primeiro, né? Depois geralmente sai, cara. Às vezes era depois. Bom, já aconteceu de virar o contrário também, cara. Já aconteceu tipo assim. Os dislikes viraram likes. É os caras trolando mesmo. Pista. É, porque, por exemplo, imagina um vídeo com muito, muito dislike, né? Algum motivo tem, né? Então, isso gera visualização, né? Só essa curiosidade, né, no que tinha ali, né? Eles são gente boa, mas eles têm uns momentos assim, acho que quando tá na bad, né, cara? Sabe, por exemplo, quando você é criança e você é mais novo, às vezes até adulto você faz isso, né? Tá dando tudo errado no jogo, você joga o controle no chão, né? Quando você é mais novo e você tá em bad, né, cara? Essa... Não tô nem falando dessa turma, né, cara? Essa geração aí é meio problemática. Muito problema mental mesmo, sabe? Psicológico, emocional. Mas vamos parar de falar de geração Nutella, vamos pra pista. Cara, eu só quero ir pra pista, né? Car setup. The report's good. We're looking at a dry session. Eu quero é isso, sair da garagem, né? Okay, let's go. Estando. O áudio tá saindo, João.
Mas eu fiquei um tempo aí calado, né, concentrado ali. Controles agora, cara. Pelo amor de Deus, com isso aqui, né? Aí a seta de proximidade, né? Daqui uns dias vai ter aquela ajuda, né? O volante virar sozinho. Tô brincando, gente. Aí vocês entenderam, né? Logitech G920 Edit. Sempre fica faltando um botão, isso é muito paia. Overtake. Como assim, cara? É, eu vou tirar o da Next Camera por enquanto. Mas como que eu cancelo, né? Unbind. Unbind. Tá bom, hein? Pressão boa. Pegou o laptop, João? Mas é Super NES mesmo ou é só a carcaça do Super NES?
barulho tá bom, hein? Diferente, né? A câmera tá um pouco ruim, né? Aí. É, esse preço aí é melhor pegar um Retrobox, não, cara? Desse que eu tenho, o Anderson também, né? Tirar essas tags aí também, não gosto. Driver tags. Bom, né? Três voltas, cara. Agora eu quero ver como é que tá a Benetton, cara. De 94 primeiro, né? Depois é de 95 e depois a Jordan. Aí sim eu volto pro Fórmula 1 2020, né? Assim, os carros modernos. Mas eu gostei, cara. Impressão boa aí. Três voltas boas de fazer. Aproveita e já dá uma olhada aqui o que tem, né? Mas é mais ou menos o que já tinha. Cara, olha só que beleza, hein? Que beleza. Eu sempre pedi essa Jordan também, né? Meu pedido foi atendido. Ah, cara, olha que coisa mais linda, velho. O carro chega a ser indecente, né? Que isso, velho? Esse carro chega a ser indecente, mano. Essa aqui é de 95, né? São os carros do... Os dois carros, né? Os carros do bicampeonato, né? Do Schumacher. Os dois primeiros títulos, 94 e 95. Depois ele ganhou 5 com a Ferrari, né? Nos anos 2000. Inclusive o primeiro com esse aqui, né? Ferrari de 2000, cara. Os outros, né? Todos aí já tinham, né? Um pouco paia isso, né? Tudo bem que são três carros espetaculares, né? Mas pouca novidade nesse sentido. Os outros aí já tinham. Podia ter colocado mais, né? Espero que 2021 tenha mais carros clássicos de uma vez, assim, né? Novos entrando.
É, esse preço aí tá caro, velho, porque o Retrobox roda até PlayStation 1, né, Nintendo 64. É essa então. Race Switch. Yes, nem sei o que ele tá falando ali, cara. É, Interlagos foi a pista da primeira vitória desse carro, né? A primeira etapa de 94. Lembro bem dessa corrida. Ah, nessa época não tinha parque fermé, né? Que é o parque fechado. Nossa, cara, que momento lindo agora. O que eu mais queria era dirigir esse carro aí. B194. Capacete dele. Oh, tá na hora de colocar dois tipos de pneu também, hein? Pros carros clássicos, um mais macio e um mais duro, não? Que momento. Esperei a vida toda por isso. Desligo o limitador. Puxa, hein? Box. Isso aqui. Tirar esse overtake por enquanto. Tirar o botão visão, né? Do overtake, colocar na câmera para dar uma brincada aqui na câmera. E
É, pode salvar isso como 2, né? Mas depois eu faço isso. O gráfico da horinha. Da horona. Vou trocar esse bico, né? Nossa, ficou incontrolável. Né? Por causa do bico. Foi mal, Shumi. Ainda vou guiar esse carro bem. É, Diogo, vem substituir o Schumacher. Oh. E aí, Flavão, boa noite, brother. Coloquei na Nova Zelândia aqui, né? Pra poder jogar antes. Eu podia ter feito isso antes, né, cara? E finalmente podendo dirigir essa Benetton de 94, hein? Pô, ela é massa, cara. É bem diferente, assim, de tudo que eu já dirigi, sabe? O carro mais próximo desse seria a Williams de 92, né? Ou a Williams de 96, né? Essa aí tá no meio do caminho, né? Que é 94, né? Mas mesmo assim é bem diferente. Pela primeira vez um carro de 94, né? O ano mais triste da história, mas... Pior que mesmo assim ainda foi uma temporada boa. Depois, né, cara? Tipo, o Rubinho fazendo pole pela primeira vez. Ficou com um recorde, né? Por vários anos. O mais jovem da história a ter uma pole, a fazer uma pole, né? E a disputa do Schumacher com o Hill, né? Foi até a última corrida. Boa noite, brothers. Obrigado pela presença aí. Arisca, cara. Benetton arisca. Um carro arisco. We've only got 2 laps of fuel left.
Fazer três voltas aí com esse carro. Anda mais, né? Ó, disputa no qualify, hein? Foi massa. Briga no qualify, hein? Oh, coisa linda. Ele é gordinho, né, cara? Ó, roda com roda. Schumacher, hein? Schumacher versus Hakkinen. Ele anda mais na reta. Tá bom, chega. Seguir a ordem, né? É, o carro número 1, né? Que ele tinha sido campeão em 94. Suzuka, pista boa para conhecer esse carro. Depois a gente vai para Jordan e aí sim a gente volta para os carros modernos, né? Tem que dar uma conferida na F2 ainda.
Mas assim, também não tá tão diferente do Fórmula 1 2019, né? Pequena melhora. Mas tá melhor, cara. Gostei aí das duas experiências. O carro moderno e depois esse aí de 94. Agora vamos pra 95. A principal diferença entre os carros. Aquele. A Benetton de 94 é motor Ford. 95 pegaram o motor Renault, né, cara? Aí ficou melhor ainda. O Schumacher foi campeão com mais facilidade em 95, né? Ô, Flavão, por enquanto sim, cara. Por enquanto sim, dá pra cravar isso já, só pela experiência com esses carros, velho. Aquelas três primeiras voltas. No início eu dei três voltas na McLaren, né? Carro moderno. Eu tava ótimo. E olha isso aqui, mano. Aí um carro bem melhor já, né? Diferença grande de 94 pra 95, cara. Muito mais estável, né? Mais fácil de dirigir, parece. Melhor que a Assetto Corsa Competizione também, né? Bem melhor. A expectativa é correspondida, né, brother? Só de ter esses carros aí, né, inéditos, né, já torna o jogo melhor também. Ó, parece que não pode fazer pé embaixo não, pelo menos não com esse setup, né. E a maioria dos carros de Fórmula 1 você consegue fazer essa curva aí, né, com pé embaixo. Esqueci o nome dela, cara, é R alguma coisa. Ei, Anderson, você lembra das tretas, né? Briatore e mala, né? Cara, eu dirigi já um carro moderno, né? E depois a Benetton de 94. Sonho, né? Sonho que virou realidade. Essa é de 95. Daqui a pouco a gente faz uma corrida, né? Um carro um pouco arisco também, mas bem melhor do que o de... Melhor assim, né? Mais fácil de dirigir do que o de 94. Barulho bom também, né? Assim, mais ou menos o barulho, né? Mais ou menos, né?
only one lap of fuel remaining. Olha, vamos ver se replay foi massa, hein, cara. Era mais difícil, né? Fala aí. Um erro custava mais caro, mano. Pior, cara. O Anderson sabe tudo mesmo, hein, de Fórmula 1. Em 95 tinha uma parceria, né? O carro da Ligier era quase idêntico o da Benetton, né? Só que a Ligier, eu acho que ela teve que usar. Ela não usava Renault em 95. Usava em 94, mas aí o Renault foi pra Benetton, a Ligier ficou com o Mugen Honda, não foi, Anderson? Alguma coisa assim, né? Exatamente, cara, 95 ela pegou o Mugen Honda, mas olha o desenho dela aí depois. E o projeto do carro, né? Tinha muito do carro da Benetton aí nessa Ligier. JS41 é o modelo da Ligier na temporada 95. Condutores: Aguri Suzuki, Martin Brundle e Olivier Panis. A transmissão era a mesma da Benetton também. E aí, esse fato aí eu tô lendo agora. Ela usava a transmissão. Abri aqui o Wikipedia. Era o Mugen Honda, cara. Porque na verdade pegava um motor Honda, só que não era a Honda que preparava ele. Tipo assim, acho que era mais ou menos assim, cara. A Mugen ou um outro. Que isso, cara? Tá dando falha aí. A Mugen, né? Ou algum outro fabricante aí. Né, pegava os motores da Honda e preparava, né? Algo assim. Que coisa, mano. Comunicando com os serviços online. Eu tentei cancelar ali, mas mesmo assim ele tentou comunicar de novo. O Rio só foi ser campeão em 96, né, cara? Mas foi campeão, pelo menos, né? O Rio não era mau piloto, não. Mas tava claro, né? Abaixo do Schumi. Opa, cara, vamos continuar nos clássicos, né? E vamos pegar a Jordan de 91 agora, né? E depois a Ferrari, cara. Fazer essa parte aí, né? E talvez quase que toda a primeira live do Fórmula 1 2020 dedicado aí a esse conteúdo do Schumi mesmo. Coisa inédita, né? Vamos a Jordan primeiro, né? Vamos voltar mais aí. Depois a gente pega a Ferrari. E aí sim, volta pros carros modernos. E cara, ele só dirigiu esse carro em uma corrida, né? Foi na Bélgica, Spa. Porque na corrida seguinte ele já tava na Benetton, né? Nossa, cara, a Pacific foi. Acho que ela foi a pior em todas as temporadas que ela disputou, cara. Foi 93 a 96, ou 94 a 96, alguma coisa assim, né? Mas eles cortaram isso, né, mano? Você pode ver, a Williams, por mais que ela fique em último, mano, mas é tipo assim, não dá uma diferença de 3 segundos, né?
Nessa época aí, cara, dava 7 segundos numa volta, né? Eu lembro que a Pacific ficava 7 segundos da pole do Schumacher, né? Ou do Senna, né? O Senna fez 3 poles em 94. Nossa, imagina 7 segundos em uma volta, cara. Ó, carro 32. Mano, e sem zoeira, talvez os carros que eu mais pedi aqui, né? Um dos que eu mais pedia nesses anos anteriores. Quem acompanhou aí mais de perto sabe, né? Pedia justamente essa Jordan, né Anderson? E a Benetton de 94. Mais a Benetton de 94 que eu pedi, ou a de 93, né? Toda amarela, bonita. Quem sabe um dia, né? Mas já foi boa aí essas estreias. Não pode é sair, cara. A Codemasters tem que manter aí todo ano esses carros que já foram introduzidos e ir colocando mais, né? Eu acho que colocaram pouco, né? Colocaram só 4 carros novos, né? Justamente esses do Schumacher. Podia ter se esforçado aí pra colocar mais, né? Tem que virar um museu digital, né? A franquia, cara. Tipo assim... No 2025, né? Ter aí 50 carros, né, antigos. Drive out. Cara, eu acho mais divertido esses carros. Principalmente aquela parte ali, né? 94, 95. Os carros dos anos 2000 também. O carro era mais solto, né, cara? Mais arisco. Hoje você vê, né? Todo aqueles narizes, né? Ficam feios, né? Mas, lógico, muito bom pra fazer curva, né? Ah, é câmbio H, cara. Aí sim, raiz, hein. Ó, gostei. Esse é o mais difícil de dirigir até agora, né? Dos que a gente já pegou. Entrou o ponto morto, né? Ó, fundiu o motor, né? Entrou no ponto morto, né? Não tô engatando direito.
ele é mais exigente, cara. Tem uma pequena diferença nos jogos, assim, né? Ele exige você engatar certinho, cara. O Forza, por exemplo, ele é mais... Ele tolera mais, assim, não, se não tiver engatado certinho, mas se tiver mais ou menos ali na quinta, por exemplo, né? Ele vai pra quinta. Esse aqui tá um câmbio mais, assim, duro, né? Mas é massa. É questão de acostumar agora. Jordan de 91 do Schumacher. Bom também, cara. Faltando só a Ferrari de 2000. Olha, só manda mesmo, cara. Mas esse aí eu, por enquanto, eu vou resistir, viu? Eu sei que eu vou ficar com vontade, né? Mas por enquanto eu vou ter que resistir, cara. Nossa, o Retrobox tá bombando, cara. Esse final de semana eu joguei bem ele. Bem assim, né? Não fiquei jogando o dia inteiro, mas joguei umas boas horas. Vamos ver se a gente acha um carro desse aí na pista.
Queria ver a Jordan se comportando na pista. Olha que imagem boa. Podia dar pra ver a tela inteira. É, cara, tá virando uma festa de carros clássicos, né? Ó, aí sim. Olha ela aí. 7-Up. Não, mas eu vou ter que resistir, cara. Por enquanto eu vou ter que resistir ao PS1, cara. Porque já estamos chegando aí no final do ano, cara. Os consoles novos estão aí, né? E você viu, né, cara, aquele dia na live do Retrobox. Já tá com muita coisa nele. O que tem ali já dá pra jogar, assim, por um bom tempo, né? Todos os Resident Evil, o Silent Hill, o Parasite Eve, os dois Dino Crisis. Sim, só pra citar alguns, né? Gran Turismo. Então, ali já tá bom, cara. Mais pra frente eu pego esse aí também. Um dia que eu casar, né? Se tiver uma esposa boa igual a sua. Dá um presentão desse. Aí alivia, né, cara? Dá uma aliviada, né? Muito ruim essa tragédia aí, né, cara? E vai só piorando, né? A gente vai ficando mais preocupado, né? Não passa. Se não fosse os videogames, né, cara? O videogame que salva a gente, né, nessa hora. E eu mandei cancelar mesmo assim, ele procura. Cara, agora só mais um, hein? Só mais um carro clássico antes da gente voltar para os modernos. Finalizando aí, né? Finalizando o teste no conteúdo do Schumacher. Eu ainda quero dirigir demais esses carros, né? Só um teste. Eu acho mais divertido até do que os carros modernos, mas foi boa aquela primeira experiência com a McLaren do Norris. E o carro do primeiro título da Ferrari, né? O carro do primeiro título do Schumacher na Ferrari. Esse carro estreou na Austrália, né, mano? Se não me engano, ele estreou na Austrália. Mas vamos em Monza, né? Vamos em Monza. E aí, cara, me conta aí essa narração, Dudu. Fórmula 1 2000, deve ser 2019, né? Não é todo mundo que já tá com 2020 na mão, né? Ou já é do 2020. Mas eu acredito que seja do 2019, já devia estar combinado, né? Eu já até desinstalei o Fórmula 1 2019, cara. Já até desinstalei, cara. É, obrigado pela dica. Nova Zelândia. Mudei a região pra Nova Zelândia, né? Porque o game não saiu oficialmente no Brasil, né? Só daqui 4 horas, parece que é 1 hora da manhã.
Parece que é só 1 hora da manhã, né? Que tá liberado. Opa! Opa, opa, opa! Que beleza de cockpit. A primeira vez que eu fui em Interlagos, cara, foi esse ano aí, 2000. E quem ganhou? Schumacher, nesse carro aí, né? Aquela época era disputado no início do ano. Foi a segunda corrida, eu acho. Final 19, final da temporada. E quem ganhou? Olha isso, né, mano? Você já pegou aí os carros clássicos? Ou algum deles? Qual versão que você pegou? Ah, a versão do Schumacher, cara. Quem pega antes, né? Eu acho que ainda tá valendo. Fica 267, né? R$ 30 de desconto, né? Já é alguma coisa. Carro 3, hein? Carro número 3. O Barrichello era o 4. Foi a primeira Ferrari que eu fiquei vendo na minha vida, foi essa, de Fórmula 1. Dudu, tá boa, viu? Muito boa. Mas, cara, eu de todos aí, o que eu mais, acho que o que eu mais gostei, achei mais gostoso assim de dirigir, por enquanto, é a Benetton de 94, como eu já esperava, né? Porque o carro, assim, você olha pra ele e você já sabe mais ou menos como ele se comporta, né? Aquela aerodinâmica ali não é à toa, né? Vou, cara, claro. Daqui a pouco eu vou explorar os outros modos, mano. Primeiramente eu quis ir pra pista mesmo, né? É chato aquela parte inicial, um monte de mensagem, blá blá blá. Quando você tá com muita vontade de jogar o game, né, você quer ir pra pista, mas agora que já passou isso, né? Essa vontade inicial de ver como é que o carro tá, né? Que é o mais importante. Agora eu vou dar aquela fuçada, né? Eu
parabéns pra Codemasters, né? Desde 2009, fazendo um excelente trabalho. E joguei cada ano, mano. Desde 2009, no PSP. Fórmula 1 2009 que só saiu pro PSP. Também pro Switch. Não, pro Switch não, pro Wii. Na época era o Wii. A partir de 2010, né? Começou a sair pros principais consoles. Só mais uma. Pode ir ali, né? Como se diz, né, Anderson? Topíssimo. Topíssimo. Que estranho, reduziu automaticamente, cara. Será que é assim mesmo? Talvez acabou o combustível, né? Estranho. Oh, o carro perdeu a aceleração. Será que eu fiquei sem combustível? Talvez, né? Mas pior que eu não fiquei, porque ele tá acelerando, ó. Estranho, cara. Muito estranho. Estranho. Não, Dudu. Isso aí eu acho que é mais os caras zoando. Tem uma turma aí de uns brothers, assim, né? Eles têm a panelinha deles, né? Panelinha é o jeito de falar, né? Eles são mais assim. Eles convivem mais entre eles, mas eles aparecem aqui também, né? Eles fazem isso de zoeira, cara. Mas pode ser hater também, né? Pode ser hater, mas. Nossa, eu tô tão preocupado com isso aí. Vou até apagar o canal, cara. Vou parar de fazer live. Vou até deletar o canal. Brincadeira, né? Mano. Hater só dá combustível. Hater, cara, só dá combustível, mano. Fala aí. Hater só serve pra dar combustível. É um bagulho que já tá pegando fogo e ele continua jogando álcool, né? Pra queimar mais, né, cara?
É, mano, agora vamos explorar então, né? Ou brincar mais um pouquinho no o carro moderno. Ih, cara, tá dando esses problemas aí, My Team. Vai, vamos ver de que se trata o My Team. Ah, é tipo um modo carreira, velho. Entendi. A gente. Então, é uma equipe. Então a gente, né, gerencia e corre. Ah, mas agora não, cara. Não é, assim, não é muito a minha, não. Mas depois, lógico, a gente. E já que tá aqui, vamos pelo menos criar, então, né? Character. Ah, já deixa esse aí, pô. Ah, deixa isso. Great. Now, let's set up some of the key details of your new team. We'll start with an easy one. What name would you like? Gostei do sotaque. Lógico, né? Tem que ser britânico. MD Racing. O Racing Team. Acho que usava-se o Racing Team, né? Depois meio que tiraram, né? Porque se é o Racing, já é claro que é uma equipe de corrida, né? Nice. Now, some kind of income stream is critical, so we need to sign a primary sponsor. E aí, Jeff, nossa, cara. Eu já até matei um pouquinho a ansiedade de dirigir a Benetton, viu? Our primary sponsor will pay a signing bonus to the team up front. This is vital to cover the early investments we need to make. They will also provide valuable weekly income for us. Each sponsor has a goal that they want the team to achieve. If we hit that goal, the sponsor will pay us an additional goal bonus. Vamos pro máximo, né? Nossa, e cara, olha tanto que é. Como é que fala? Ali, eles têm objetivos bem modestos, né? 25 Constructor. Ih, não, tranquilo, mano. Na primeira corrida a gente faz essa já. Não, também não sei como é que é o lance de dificuldade, né? Budget. Tá. A Power Unit. Tem 8, Diogo. 8 e a marcha ré, né? E o ponto neutro. Não, velho, essa quarentena, nossa, já me. Tá acabando comigo, cara. Não aguento mais. O videogame dá uma aliviada, né? Que motor que a gente vai pegar, hein? Performance. Nossa, a da Ferrari Performance 94. Durabilidade 97. Eu quero. Motor Ferrari. Quero performance e durabilidade, hein? Ainda já não é mais assim, né? Teammate. Ó, Mick Schumacher, cara. Nossa, cara, eu quero correr com o Mick Schumacher, velho. Com todo respeito ao Sérgio Sete Câmara. Legalzinho, cara, assim. Sim, no mínimo. Vai ser no mínimo legalzinho esse modo, Dudu. Mas pode ser bem massa, né? No mínimo. Tá legalzinho isso aqui. Mick Schumacher. Que. Olha só, hein, cara. A gente tava dirigindo os carros do pai dele. E temos o cara aí pra correr com a gente, hein. Blá, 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 blá. Fala muito. Ó, Tatiana, mas, pô, Tatiana Calderon, hein. Tatiana Calderon, Tatiana Calderon, né.
Aproveita ali na garagem, né? Eu tô brincando, gente. Tô brincando, hein? Seria massa dar uma moral pra ela também, né? Tatiana Calderon. Ela é um pouco fraca, né? Assim, comparado com os outros aqui. Tatiana Calderon. Ó, o filho do Alesi, cara. Juliano Alesi. Filho do Jean Alesi. E aí, Dudu? Miki ou Tatiana? Escolha difícil, hein? Um por ser filho do Schumacher, né? A outra por ser boa, piloto. O mesmo preço, né? Não, daqui a pouco eu vou correr, cara. Aliás, amanhã a gente corre online. Ah, o Mick Schumacher pela performance, né? Aí, mas aí é o De Vries, então, né? É, eu vou pegar o De Vries, cara. O De Vries foi campeão da F2, né? Moral, né? Será que eu vou ter esse dinheiro? Não! Here are the drivers interested in joining our team. Miki. Look at their stats and pick someone you think looks like we can afford this power unit supplier and team. Ah, entendi, cara, entendi. Eu não posso pagar por tudo isso, né? E o Mahavir Raghunathan. Deve ser indiano, né? Looks like we can afford não dá pra ter Ferrari então, né? Não dá pra ter Ferrari, mas vamos ver se dá pra ter De Vries e Mercedes, também não. Ó, eu tenho 5 milhões e 200 mil, cara. Mercedes, motor Renault. Looks like we can afford this power unit supplier and caramba, mano. Go ahead and confirm if you... Mais caro, tá tudo mais barato, eu vou ter que mudar de contrato então, cara. É porque eu só tenho 2 milhões ali, agora que eu entendi. Some sponsors offer a larger signing bonus up front. Some offer more weekly income. Looks like we can afford this power unit supplier and teammate. Não, tem que ser aquele, esse aqui mesmo, cara. Looks like we can afford this power unit supplier and teammate. Go ahead and confirm. Ah, tá, esse aí eu posso ter então, né? Mas e Ferrari esse? Looks like we can afford this power unit supplier and teammate. Ah, tá, entendi. Então eu posso ter Ferrari. Looks like we can afford this power unit supplier and teammate. Go ahead and confirm it. Looks like we can afford this power unit supplier and teammate. Let's go back into mas o Mick eu posso, né? Looks like we can afford this power unit supplier and teammate. Ótimo, Ferrari e Mick Schumacher. Let's select or edit the livery we'll be running this season. A Tati. We can add more sponsors to the car as we sign them throughout the year. And don't worry, we can edit our look at any time from HQ. Nossa, eu vi esse lance do ciclone, hein, cara. Mas não morreu muita gente não, né? Ah, a Tatiana a gente encontra ela por aí, né? Vamos correr com o Mick. Livery. Now we need a badge for our team branding. Select an existing badge, edit it. Ah, é esse, né? Last but not least, we need to pick team colors for the rest of our branding. You'll see these colors throughout HQ. Ah, cara. Eu gostei desse azul.
um verdinho, né? Ruê. Até parece, né, aquelas cores da Benetton, né, de 94. Tem essa dupla aí, tá bom, vai. Great. That's everything. Apelido do filho do homem. O que que tem o Mick? 22 corridas. É, vamos de 22, né? Que aí tem mais chance aí, né? De ir ganhando dinheiro. O primeiro final de semana vamos full, né? Dá pra ir 20. Deixa 50 por enquanto, né? Driver Moves on. Mudanças de piloto, né? Tá, e agora? Start Session. Ó, Diogo, eu vou acompanhar pelo Twitter aqui, cara, é o que eu tenho feito. Tô usando o Twitter como fonte, principal fonte de notícias, né? Nem sei se é o 100% ideal, mas por lá a gente fica sabendo de muita coisa, pelo menos, né? Ah, explicando aí, né, tudo. Tá tudo em inglês, depois a gente vê em português, né? E vamos falar como piloto ou como dono de equipe? Okay, we're live in five... Saints Row 2 é da hora, velho. Eu gostei dele também. Hello folks and welcome to the HQ of Formula One's newest team. We've been invited to give you an exclusive insight into what could be one of the most exciting entries in the sport for many years. Now we've seen a number of new teams enter the sport over the last decade, amongst their number Manor, Caterham, HRT and of course Haas, and while some have proved to be successful, others have morphed into different teams and some have disappeared. Falando aí dos times que entram, né? This team out though as being something different. A live caiu, cara. Is also its driver. Now, there's a rich history of that in Formula One too. Sir Jack Brabham, John Surtees, Graham Hill and Bruce McLaren all drove their own cars in the sport, but it has become increasingly rare. O Fittipaldi também, cara. Falando aí de quem já dirigiu o próprio carro, né? Whatever happens this season, you've already made the history books. Tell me, do you feel up to the mammoth task of both managing and driving for a Formula One team? Every team
needs two drivers. But what was it that drew you to your teammates? Falando da, falei da habilidade aí do piloto, né? Do parceiro. É, disputar com a Racing Point. O melhor daí, né? Ah, mas é muita, né? Quero dirigir. Ai, ó. The other teams now have years of experience, both on and off the track. How are you planning to catch up to them? Overtaking is a key part of this sport. How have you ensured that your car can take advantage of each opportunity that comes your way? É bom ficar enchendo de moral um departamento específico, eu acho. Vamos falar da aerodinâmica também. Eu acho que eu falei de cada um, né? Mas talvez é bom focar em um departamento, né? That's about all we've got time for here. We will see how this fledgling team fares in its first Grand Prix. Ô, inglês, vamos! É, cara, muito bate-papo, né? Porque também, talvez, a primeira vez que você pega o game, é bom ficar fazendo mais corrida rápida, né? Depois que você já tirou essa vontade de ir pra pista, você fica mais paciente, né? Com essa falação, cara. Porque é interessante também, né? Mas no momento você quer jogar mesmo. E você não quer ler isso aí, né? Tá bom, pelo menos iniciou aqui, né? Pelo menos passou essa parte aí. Aí, cara. This is where you can view our current facilities and the effects they're having on the business. You can also invest some of our cash. Lance de investimento, né? Tá falando do desenvolvimento dos carros. É, daqui a pouco vai abrir, ó, o lance dos outros patrocinadores. Ah, são 22 carros então nesse modo, hein? Que massa. Nossa, só de ter isso aí já dá um up, né? Um loopzinho, né? Dois carros a mais. Eu pensei que talvez a gente substituiria uma equipe, né? Ah, vamos pra pista então, né? It's important to use the time between races to the fullest extent. And that's where these cara, é isso que eu não gosto. Essa parte que eu vou fugir por enquanto. Ih, vai ter pré-temporada ainda, né? Ou seja, vai demorar pra ir pra pista, cara. Eu acho que já tá salvo aqui, né? Tá salvo aqui, cara. Depois eu volto pra isso, né? Porque vai ter mais falação, né?
Cara, não é por nada não, mas não tá desbloqueando conquista, né? Não, mas tá, é porque eu não fiz nada ainda. Ah, tem que revelar o carro, velho. Monte sua própria equipe de Fórmula 1 e mostre seu carro ao mundo na revelação da pré-temporada. É, tem muita conquista relacionada. Ah, vamos lá então, né? Vamos lá então, tem muita conquista relacionada a isso. Já tá quase liberando a primeira. Apresentar o carro, né? Não iniciou ainda porque você sabia que é um modo que vai demorar pra ir pra pista, né? Mas até que a gente já guiou um pouquinho, né? Já guiamos aí o carro moderno de 2020, né? E os clássicos do Schumacher. Revelar o carro, então. Pré-temporada. Pacífico. Aí, Anderson, não é a Pacific, mas é a Pacífico. Não, Pacífico é o patrocinador, né? MD 66 Racing Team. Tem que mexer nessas cores aí também, né? Na ânsia de querer ir rápido, eu fui deixando do jeito que tava, né? Ah, é porque tá em inglês, boa, mano. Aproveitar ele e tudo em português, né? Fez bem, cara. Quero ir pra pista. Go to race weekend. Bora, bora. Grande Dual Shark. Como é que tá, brother? Nossa. Antecipando aí, né? Porque já liberaram na Nova Zelândia. Não é que liberaram, né? A data oficial lá. Ela já é dia 7, desde hoje ao meio-dia aqui, né? Então eles já podem jogar, alterei a região. Por isso que tá em inglês também, né? É, são dois modos agora, hein? Modo carreira e o modo carreira de equipe, né? E também não deixa de ser uma carreira, né? Loading demorado. Workstation, treino livre, ah, cara, sabe o que que é? Eu vou fazer uma corrida rápida aí, um final de semana. Quero correr, cara. Nossa, caiu do jogo. Que estranho. Ah, não, foi.
fazer um final de semana aí de grande prêmio. Faltou testar a F2 também. Vamos de Hamilton, vai. O Bottas tá forte, né? Como sempre, iniciou bem forte a temporada. Austrália, ó, Vietnã e Holanda, né? Vietnã e Holanda, os dois circuitos novos. É, vamos na Áustria, né? Onde tá rolando, cara. Dezoito minutos. Podia ter como colocar 10 voltas, né? Que aí é um pouco menos de 25%. Vamos só 5 voltas. E por enquanto pista seca, né? Ainda não, Dudu. Vou deixar pra amanhã, cara. Tô a fim de correr de maneira confortável agora, né? Pista nova é complicada, né? Você tem que ir devagarzinho no começo. Deixar pra amanhã. Ô, Anderson, certeza, cara. Tem que manter, né? A série toda completada, né? Vou colocar uma imagem aí rapidão. Até agora só foi a primeira. Estatísticas, cara, eu quero ver quem que já está jogando. É, ele não tá pegando ainda as estatísticas, não. Já tá aqui, ó, voltas completadas. Olha, cara, o Marquinhos já deu quase 1000 voltas. Caramba, isso que é empenho, hein? Dudu, isso aqui é verdade. Você já deu 400 voltas, cara. É sério isso? Deve ser bug, não é possível.
É, brother, olha aí. Todos os F1s completos, hein? Até os de PC. 2020 é o próximo, né? Tem que manter essa marca aí, né? Ô, Dudu. Como assim? Você já fez 9 conquistas. Então, isso aqui é verdade, cara. Olha o Marquinhos, velho. Caramba. Deixa eu tirar o atraso aqui, então. E, mano, quem anda mais é justamente os que estão entre os mais rápidos, né? É quase sempre assim. Que vício, hein, Dudu? Oh, podia ter colocado a Mercedes preta aí, não dava não. Fazer uma pequena mudança aqui no layout. Será que dava pra pegar essa pole? Yes! Ah, tá no médio. Mas eu também, né? Vou melhorar ainda, né? Hamilton, Leclerc and Sebastian Vettel. With qualifying rap 1000 voltas você vai dar, né? Em 2 dias, cara. Não dá sim, cara. Olha o Marquinhos.
Marquinhos vai. O Marquinhos hoje vai ter 1.000 voltas já. E também, cara, é relativo, né? Porque você pode colocar. Suzuka curto ali, né? Você faz a volta em menos de 40 segundos, né? Não, isso aí é zoeira, velho. Esses. Geralmente desaparece esses dislikes. Tranquilíssimo. Garapoli, vamos ganhar, né? Aqui 2 segundos, cara. Vou até usar o replay aqui. E mentira, velho. O rígido é muito rígido, né? Fala aí. É bom que dá conquista. Você não viu nada, né? Tipo assim, vocês não viram nada aí, né, galera? O rígido é muito rígido. Fala aí, onde que eu ganhei tempo ali, né? Muito bom, cara. Então, velho, tem um lance do overtake, né? Vou ter que ativar esse botão aí agora. Gameplay. Next camera fica pra lá por enquanto. Take é o botão visão, então, né? Vamos ver do que se trata. Botão de ultrapassagem. Deu 10 no TT, o quê, cara? O Leclerc apertou, foi esperto. É muito mais potência, cara. Olha só.
as Ferraris, ó. Você deu só 10 voltas, cara. Então ali tá bugado. É porque você narrou a corrida, né? Não tem como você ter andado aquilo tudo. Ah, entendi, você só deu 10 voltas na sumária de tempo. O resto jogando mesmo. Sim, os outros modos, né? Finalzinho da corrida, é a primeira corrida. Pra ver, né, como que vai na corrida. Valeu, Dudu. Anderson. Última volta da corrida. Agora sim, né? Matou um pouco a vontade, cara. Agora dá pra ir nos outros modos de boa. É, joga pouco, né, Dudu? Sei. O Driver of the Day, Romain Grosjean, sei. Deve ter feito altas ultrapassagens, hein, Romain. Eu coloquei no médio, hein? Não tava tão fácil não. O Leclerc tava logo ali, né? Well, this was a real team victory. They put together a solid strategy. Olha, isso ficou muito bom mesmo. É, Codemasters é isso aí, né? Desde 2009, fazendo a nossa alegria, né? Lógico, sempre tem coisa pra criticar também, né? Não fica tão bom igual a gente queria, mas no geral é um. I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team. É um produto pra estar assim. É mais pra elogiar mesmo, cara. Eu achei que melhorou, né? Já achei que melhorou. E todo ano é assim, cara. Um ou outro detalhe pode piorar, né? Não ficar do jeito que a gente queria. Mas no geral, o game só melhorando.
Now, let's discuss, Ant. Who would you say is a contender for driver of the day? It has to be said, Roman Grosjean certainly had my eye today. He made impressive gains during the race. Well, Ant, an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who joined us. Esse barulhinho antes da largada. Larguei bem, né? Olha, ainda quase fui ultrapassado, cara. E aí, Dudu, você gostou das pistas novas? Daqui a pouco eu vou lá também, ou amanhã. Isso. O balanceamento tá errado, né? O equilíbrio das forças, né? Bem mais ou menos. Se eles quisessem mesmo, eles colocavam, mano. Se quisessem mesmo, dava um jeito já de colocar as performances de ontem, sabe? É, cara, mas é sempre assim, velho. É sempre assim, Dudu. Você vai ganhando velocidade, né? Você vai aprendendo a fazer a curva. Tem que cortar o cabelo, mano. Só que tudo fechado, até o salão tá fechado. Vamos ver se amanhã tá aberto. Os highlights, vamos ver os highlights. Leclerc, hein? Quase me passa. É, ele mostra os meus highlights, né? E não os highlights da corrida. Aí, tipo, os momentos mais de briga aí. Leclerc veio com tudo. O único momento que ele ameaçou também, né? Eu esqueci de usar o botão. Não é que eu esqueci, eu não tava... Olha que doido esse efeito. Câmera lenta. Eu não tava 100% assim... sabendo o que, que tinha que fazer ali. O lance do botão de ultrapassagem, né? Uma mecânica nova. No time trial... Deve ter alguns piras, né? Deve ter, já deve ter. Ah, o Gabi Hope não pegou ainda, né? Tem um lance de tocar um highlight de salvo aí. Deu. E produzir um melhor momento gravado.
E agora, cara, agora eu tô perdido. Talvez voltar lá pra aquele modo My Team, né? Meu time. É extremamente viciante, cara. Eu tô com três vícios agora em conquista, você tá ligado, né? Xbox, os troféus e também as conquistas do Retro Achievements, né? No Tartaruga Ninja de Mega Drive tá faltando só uma, cara, pra eu platinar, mas ela é bem difícil. Vou voltar a tentar ela só mais pra frente. Já desbloqueei conquista no Street Fighter também, cara. Tem um lance que é ler alguma coisa, né? No showroom. More info aí. Ah, pilotos. Schumacher, Jos Verstappen, Johnny Herbert e JJ Leto. É isso aqui da conquista também, né? Só de entrar no... Só de ler alguma coisa no showroom. Play áudio. Ah, ele fala. Designed by Rory Byrne for the 1994 season was an exceptionally competitive car in the wake of new technical regulations, which had banned the electronic driver aids prevalent in the previous year. Powered by a Ford Z-Tech R V8 engine produced by Cosworth, the B194 proved difficult to handle. JJ Leto, Jos Verstappen and Johnny Herbert all sat in the driver's seat throughout the season. But of them, only Verstappen managed to reach the podium. É, o Verstappen foi no pódio. Schumacher, however, the B194 won 8 times in the 16 race season and was involved in the controversial collision between Schumacher and rival Damon Hill, which clinched the 1994 Drivers' Championship in favor of the esteemed German. Cinquenta conquistas, hein? Ah, vamos lá pro modo carreira, então. Carreira não, né? Por enquanto... Será que já dá pra entrar em alguma liga? Alce League. Como é que tá aberto? Vamos limpando, né? Entrar numa liga também dá a conquista. Eu vou até sair dela, né? Depois eu entro aí em uma certinha. My Team. Tá mais difícil? É, cara, pela primeira corrida ali eu percebi, né? Jogando no médio, né? Que era pra tá bem fácil. O Leclerc chegou até perto de mim, né? Ah, mano, caçador de conquista é isso aí, cara. Ele quer pegar a conquista logo, né? E tem várias relacionadas ao modo My Team. Ih, demorando, hein? Vamos pro practice.
Nossa, o carro vai estar torto, né? Porque, lógico, é pensado pra gente melhorar ele muito, né? Então, ele tem que estar bem ruinzinho no início. Falta potência, né? Falta equilíbrio. Como é bom estar de volta na Austrália, hein? Coisa que não aconteceu na vida real. Ó, João Pedro, pergunta difícil. Até muito tarde também não vai, né? Mas. Tá bem divertido isso aqui, cara. Até 11h30, meia-noite, né? Vamos ver. In the unforgiving world of Formula 1, free practice sessions were a vital part of any Grand Prix weekend. A gente tá careca de saber disso aqui já, hein? Vamos fazer um practice program. Fuel management. Increase, né? Velocidade máxima aumentada. Eu não vou mexer no carro agora. Aí esse é da gasolina, né? Que aí a gente pode ir devagarzinho. Vamos sair da garagem, né? Primeira vez que o carro vai pra pista, né? Merece sair da garagem também. Obrigado pela companhia, brothers. A primeira exibição, hein? O carro finalmente foi pra pista. Mano, que estranho. Que freio ineficiente, né? É, carro meio torto mesmo. É porque esse modo aqui a gente tem que melhorar o carro, né? Então ele vai estar ruimzinho mesmo no início. É tipo a Manor, né? Manor Motorsport, né? Manos. Esse é o Manos Motorsport. Ao invés de Brothers, Manos. Nesse treino aqui não dá pra mexer no ERS. O nono é mistura de combustível, né? Merece usar o flashback.
É, cara, o rígido é muito rígido, fala aí, Dudu. E sempre, todo ano é assim, né? Fala aí, na vida real, se você vai ali, a volta é invalidada, cara. Vamos ver, ó, onde eu fui. Eu perdi tempo, né, cara? Ali eu perdi tempo. Sei lá, viu? Mas ó, é bom fazer tudo, hein, pra ganhar o máximo aí de pontos, né? Pelo menos essa primeira corrida. Olha, eu tô tomando meio segundo do Mickey. Olha aí, Dudu. Tomei meio segundo do Mickey. Mas ó, setor 2 e 3 eu tô mais rápido que ele, hein? Porque no setor 1 um foi muito mal. E o Mick tá na frente do Grosjean e do Russell, né? Saquei, Dudu. É, apesar de não ganhar tempo, né? Tá na regra, né? Mas a partir do ano passado que eles começaram na vida real a ser mais rígido mesmo, né? Porque antes ele meio que deixava rolar uns lances daquele ali, né? Vamos de tire management agora. A regra é clara, né? Drive out. É, não, vou já. Vamos fly in lap agora. Eu freiei, não foi nem pra lá do Deus me livre, cara. Nem sei o que eu fiz ali. Oitava marcha, parece que dá uma engasgada, né? Talvez porque eu tô passando no momento errado, né? Tô passando muito cedo. Mas mesmo quando você segura um pouquinho, cara, você segura a sétima, a oitava parece que dá uma engasgada.
Então vamos pra garagem, vamos conversar. Não entendi, eu tava ou não tava na regra? Porque você falou que eu tinha duas e a regra... Ah, tá, não. Então, é o que eu sempre falo, então tá muito rígido, né? Você concorda comigo, né? Agora eu entendi o que você quis dizer, mano. A regra é assim, né? Tipo, se ficar uma... Se tiver só uma roda... Se tiver duas rodas... Eu tinha duas rodas na pista, né? Não pode ficar só uma, né? Já que são três practice, né? São três. Então a gente faz os outros no próximo, né? Vamos dividir um, dois, três, quatro, cinco, seis, né? Então em cada treino a gente faz dois. Nossa. É, mas pô, equipe nova, né? Não, tá bom assim, se ficar assim tá bom, né? Mick Schumacher em 11º, gostei. Talvez seria uma boa ter trazido a Tati, né, cara? Tatiana Calderon. Anderson, por aí, brother. Estou bem empolgado. Até meia-noite. Depois tem que testar a F2. Só essa primeira aí que a gente vai fazer tudo, né? Os três treinos, né? Qualifying grande, né? Qualifying de três etapas. RS, ou seja, não usa muito o RS, né? E faz uma volta boa. Gerenciamento de RS. De novo, hein, Dudu? Tem, Anderson, tem sim, na Áustria, cara.
É outro nome, o GP da Estívia, sei lá, o nome da região lá, cara. Mas é na mesma pista que foi essa semana, né? É, e na Inglaterra vai ter isso também, em Silverstone, né? Vai ter o GP da Grã-Bretanha e depois o GP em comemoração aos 70 anos da Fórmula 1, né? Duas semanas seguidas em Silverstone. Estíria, né? Boa, Estíria. Amanhã é seu time, o quê? Amanhã você vai fazer o seu time? Ih, mano, ó, uma roda, né? Onde a roda tava, pô. Aqui eu já peguei um pouquinho de terra. Tô brincando, gente. Ah, não acho que não vai dar, cara. Eu tô num péssimo momento ali. Sim. Fazer esse estratégia de corrida, né? Fazer três voltas, né? E aí, Gabriel? Pegou também? É só esse primeiro fim de semana que eu vou fazer inteiro, Dudu. Poxa, vou tentar de novo. Caramba. Caramba, mano.
É massa, você aperta o botão, você sente ele puxar mais, cara. Mais duas. Oh, é verdade, Dudu. Eu também tive essa sensação, cara. Mas eu tava dentro do regulamento, né? Eu pensei que o game ia punir, cara. Você tá reparando bem, hein, brother. Teve umas duas aí que eu jurava que ia anular. Ainda bem que não anulou. O carro tá fácil de dirigir, mano. Então eu tô até empolgando. O carro é fácil, mas também não faz milagre, hein? Ah, mano, mas também esse tempo aí tá meio exigente, cara. Esse tempo aí tá um pouquinho exigente pro meu gosto. Tem 5 chances, né? Empolguei. Valeu, Anderson. Valeu, brother. Pena que eu tô errando muito agora, né?
cara apareceu na minha frente ali também. Tá difícil ver essa curva. Tá muito cega essa curva aí. Já que eu voltei aqui, vou voltar mais um pouco então. E aí, GG? Você viu, né? Salve, Marcão! Quentíssimo, hein? E tinha que ter feito 3 seguidas também. Esse aqui é o modo My Team, cara. Além de piloto, você gerencia a equipe. Ó, velho, tô bem. Rodriguez, ó. Mitch Schumacher, que é meu companheiro de equipe. Ó o Albon. É, velho, não, e nem é o modo carreira, velho. É um modo além, porque agora tem o carreira, né, aquele de sempre, e tem esse que você gerencia a equipe, então. Então tem o lance de patrocinador, contratar o segundo piloto, né. Ô Dudu, tá boa, cara. É claro que ele vai melhorar, ele tá piorzinho do que quando eu dirigi a Mercedes ou a McLaren, né, de 2020. Mas esse aí também tá bom, cara. Na segunda volta eu já tava... até fácil de dirigir, né? Dá pra dizer que tá fácil de dirigir. Difícil é ir rápido, né? Ir muito rápido, mas pra dirigir tá fácil. Aí, é o Mick Schumacher, né, ali na minha frente. Aí, cara, tá um símbolo zoado, né? Eu quis iniciar logo. Pode ver aquele símbolo que tá ali com as setinhas, né? Você escolhe o símbolo da equipe, as cores. Depois eu vou mexer melhor nisso aí, né? Naquela ânsia de querer ir logo pra pista, a gente vai apertando, né? E pulando essas etapas. Nossa, cara, 10 já, ó. Dez conquistas até agora, de 5, ó, um quinto já, hein? Um quinto das conquistas.
Isso aqui eu já fiz, ó, mas é porque você tem que deixar no Elite, né? Complete uma corrida usando a perícia de piloto de Elite. Estilo de corrida padrão. É porque eu coloquei no Elite, mas ainda coloquei a embreagem a embreagem manual, né? Então se eu tô mais que o Elite, pô, fazer isso aqui então. E vença uma corrida largando na última posição. Tá. A gente vai familiarizando com essa lista. O lance agora então é colocar no Elite, velho. Olha lá, vocês podem ver, ó, o meu é idêntico ao Elite, só que o gearbox eu ainda coloco a embreagem, né? Voltamos aí pro Elite pra pegar a conquista. Vamos fazer esses programas aí, qualifying pace, né? Agora tem que ir bem rápido. Aê, Marcão, tô ligado. Eu tô ligado, cara. Você não gosta da Elite, Elite branca, né? Elite branca, maçônica. Lógico, né? Ih, tipo, te passei nas voltas completas, é isso? Te passei de conquista. Você já tem 9. Eu tô com 10, né? Acclimatization. Ah, cara, não vou fazer isso não. Por causa de 175 pontos de resource. Não. Pouca coisa. Também não vou ficar mendigando esses pontos não. Vamos pro qualify, depois já pra corrida. Ó, oh, mais rápido, cara. Rodriguez, Vettel, Lewis Hamilton.
What an incredible practice session. The fun doesn't stop here, though. Join us again as the rest of the weekend unfolds. É, Dudu. Mick Schumacher. Quem diria, hein? Depois de dirigir os carros do Schumacher pai, né? Vamos guiar junto com o Michael Schumacher II, né? É o nome dele, né? Michael Schumacher II. Tem um lance que é fazer um ajuste na foto e também completar o primeiro fim de semana, né? Que a gente tá perto já, a corrida é só de 5 voltas e 3 voltas no qualifying também, né? Já vamos pra fazer aquela volta rápida, né? Tá com desconto de R$30 essa versão aí do Schumacher. A versão básica também deve estar com desconto, né? Até meia-noite. Adilson Animal, quanto tempo, brother? Já tá com ele pronto aí pra jogar também? Cara, tá bom, viu? Aliás, bom sempre tá, né? Mas me surpreendeu um pouco positivamente, cara. Eu esperava ia estar a mesma coisa do 2019, mas não, melhorou um pouco, cara. A parte da direção também eu achei um pouco mais realista ainda. Tô naquele modo que a gente gerencia uma equipe. Agora vamos pro qualifying. É, tem que colocar Nova Zelândia. O Dudu que me deu essa dica, cara. Eu já podia ter feito isso mais cedo. Amanhã, né? Aliás, hoje a partir da 1 da manhã já pode jogar, né, na versão BR. Tô errando muito essa primeira curva, cara. Parar com isso, hein? O freio não tá muito eficiente, né? A gente vai melhorando o carro, né? O carro tá bem meia boca. Isso, cara, eu mal acelerei. E menino Leclerc.
Tá bom, cara. Colocar o... Mudar o balanceamento do freio, né? Eu não manjo muito disso, velho. Eu sei que na chuva a gente tem que jogar ele pra trás, né? Ou seja, ali no caso eu tenho que jogar ele pra frente, cara, pra frear mais forte, né? Mas aí a roda pode travar. Session info. Não, mas eu que tava exagerando também, cara. Tem que pegar leve aí. O carro tá no início, né? Não sei se dá pra passar pro Q2. Aliás, pro Q2. Assim, tipo, abandonando, né, o Q3. Nossa, cara, essa posição tá ótima. Largar top 5 na estreia, né? Na estreia do carro ainda, hein? Estreia do piloto e do carro. Que equipe boa, hein, Dudu? Ficou atrás só das Mercedes, de uma Ferrari e de uma Red Bull. É, cara, hoje eu vou dormir tarde, hein? Mais duas voltas antes da corrida, então. A tração tá foda também, hein? Mal tô acelerando. Melhor reiniciar, cara. Porque é só uma volta, né? Não, eu acho que vem vitória, cara. Tem menos de um segundo ali do Hamilton, cara. Eu dou um jeito ali e largo, né? Com tudo na primeira curva, ninguém passa mais não, né? Caso eu não pegue a pole. Não, o objetivo é ganhar a primeira corrida, velho. Só de estar naquele tempo ali, né? Fazer a volta dos sonhos. Ah, mano. Volta dos sonhos, hein? Volta do pesadelo.
Opa! É, cara, se retirar da sessão vai valer sim, mas vamos fazer aqui uma expectativazinha. Rapidinho também, né? Ih, tô caindo. Mas é, vai ser mais ou menos essa posição de largada, cara. Boa noite, Anderson. Bom descanso. Até amanhã. E boa semana, né? Segundona hoje. Boa semana pela frente. A gente se encontra aí. Ah, é, o objetivo é a vitória, cara, na primeira corrida. 5 voltas só. O lance é... Mesmo assim, caso eu largue em quinto, né? Vai ter o Q3 agora, né? Caso eu largue em quinto, tentar pular em primeiro na primeira curva, né? E não deixar ninguém passar. É, primeira... Já estamos no primeiro qualify, né? Mas o primeiro Q3 desse carro, hein? Super pole. Algumas categorias têm esse nome, né? A última sessão de qualificação é a super pole. Nossa, Vettel! Ah não, Vettel! Cara, vamos usar o flashback ali, né? Vamos tentar ser rápido na última curva. Não, foi pior ainda. Ah, tentar a última vez, senão deixa assim mesmo, vai. Vamos ver, hein, que vira isso aí. Oh, tá lindo, né, cara? E vendo assim a gente presta atenção em mais detalhes, né, brother? Seb. Nossa, velho, olha só a diferença, hein? Eu acho que ele abaixa esse tempo. Abaixa não. Pole position. And with qualifying complete. Let's review our top 3 today. Rodriguez, por pouco, hein, cara? Por muito pouco. Eu, lógico, eu usei o flashback ali, né? Pra garantir a pole. Mas o ritmo tá bom, né?
Ô, Dudu, eu sei que não vale, pô, mas. Mas vale, né? Não vale, mas vale. Não, o mic deve ter caído no Q3, eu esqueci de conferir. O mic deve ter caído, aliás, no Q1, né? Deve ter caído no Q1. Já vai dar para instalar, ou pelo menos pedir para desenvolver algumas partes, né? Acho que instalar só daqui duas ou três corridas, né? Ó, oh, o Arnaldo falando que tá muito bom. O Arnaldo gostou do Fórmula 1 2020. Pior que tá bom mesmo, cara. Tá ficando cada vez mais completo o game, né? All right. I think we can call that a successful qualifying. We should be in with a good chance in the race. Bora pra corrida. 5 voltas só, né? Rapidinho. E talvez a gente encerra. Talvez depois dessa corrida a gente encerra e voltamos amanhã à tarde, né? No more testing, no more practice. This is the real deal. And it's make or break here at Albert Park, home of the Australian Grand Prix since 1996. Desde 96, hein? Round one of this year's Formula 1. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race. Rodriguez lines. A gente vai só mais essa então, cara. Eu tô pensando em nem ir essa, pra falar a verdade, viu? Já são 11h30, cara. Deixar pra amanhã mesmo. Deixa a corrida pra amanhã, né? 5 voltas, cara. Deixa eu ver aqui. É, tem hora que acontece isso, Dudu, de bugar. 5 voltas é tão rápido, né? Vamos fazer a primeira corrida, então. A gente nem vê passar 5 voltas, né? É, eu também, cara. BR é sempre melhor, né? Eu já queimei a largada. Ops, ninguém viu. BR é bem melhor. Oh, depende, né, cara? Depende. A narração do Anthony Croft, né? Anthony Croft. Eu misturei o Anthony Davidson com o David Croft. Anthony Davidson é o comentarista, o David Croft é o narrador da TV inglesa. Ih, cara, será que travou o jogo? Fui dar o restart, né? A narração do David Croft é boa demais. Não. Sim, vamos vencer. Ih, Hamilton. Ah, vamos ver o replay, cara. O que ele fez ali, hein? Depois a gente vê, cara. Depois a gente vê o replay, hein? Final da corrida dá pra ver o replay inteiro, né? Hamilton se deu mal. Oh, o carro tá um foguete na corrida, mano.
3 segundos do Vettel. Não, mas eu acho que teve uma confusão ali, né? Teve uma confusão ali, que o Hamilton rodou, deve ter dado uma travada no resto, né? É, ele já tá tirando a diferença, então é porque realmente o Hamilton deu uma travada em todo mundo. É, tô demorando, cara, pra carregar. Só gostou do Anthony Croft, né? É, e o Anthony Davidson, comentarista, cara. Cara, eu sou tão velho, Dudu, que eu lembro quando o Anthony Davidson tava na Fórmula 3 inglesa. Ele, porque ele era um nome, assim, né? Como por, mais por ser inglês, né? A maior parte ele acabou sendo piloto de testes da Fórmula 1, né? Nossa, olha o Vettel, cara. Ah, mano, ele só passa por cima, cara. Nossa, ele me deu uma pancada aqui ainda. É, mano, o Leclerc é... Leclerc é o Leclerc, né? Agora a primeira temporada dele, assim, né? Como, enfim, ele fez a primeira temporada dele na Ferrari. Agora, quando já começa a segunda, né, cara? Quando você tem essa experiência da primeira. É, cara, veio pra brigar mesmo, hein? Ô Dudu, obrigado pela força aí, irmãozinho. Faltando 2 voltas e meia. Lógico, né, Vettel? Lógico que você vai fazer isso, né? Quer ser maior pra jogar até mais tarde? Como assim, cara? O lance é... dormir cedo e acordar cedo, hein? Pra jogar... jogar mais disposto, brother. É ruim demais ficar varando a madrugada, nossa.
Tem um lance aqui do modo foto também, cara. Mexer em alguma coisa. A vó é sempre. Vó é sempre mais gente boa que a mãe, né? A vó mima, né, cara? A vó mima. Você pode jogar até meia-noite, né? Ah, certinho, cara. Meia-noite é hora de descansar. 6 horas da manhã você já acorda no gás, mano. Porque o ideal é 8 horas, mas 6 horas de sono já tá de boa, né? Então, tipo, você vai dormir meia-noite. 6 horas você tá com tudo, né, cara? Fora, velho. Eu esqueci do combustível, cara. Se eu não colocar no 2, vou ficar a pé, hein. Cara, que miserável esse Vettel, cara. Muito chato. Muito chato. Tá no médio, cara. Tá no médio. Não tô jogando com linhazinha o Codemasters. Porra, cara. 8 horas, né, Marcão? Eu procuro dormir 8 horas, mas se dorme 6, tá de boa. Coloquei no médio o Codemasters. Tô me matando aqui, velho. É, se bem que a equipe é fraca, né, mano? Faz sentido isso aqui mesmo. Se não der pra vencer, eu também não vou ficar segurando o Vettel demais, não, cara. Se ele tiver que vencer, que vença, então, né? Tá de boa, tá de boa. Tô segurando ali. Segurando. As duas Ferraris e o Bottas. O carro tá todo torto. Hum.
Eu vi altos pedaços voando ali. Nossa, olha o Vettel. Tava sugando o Vettel. Ah, entendi, cara. Você só pode jogar a partir do meio-dia. Eu pensei que era só a parte... Que sim, você tava falando que pode jogar até meia-noite. Não, velho, mas pô, é isso aí mesmo. Faz as obrigações de manhã, né? Faz tudo o que tem que fazer de manhã. Depois fica livre pra jogar, né? Anthony, tell me, what was it that helped them achieve this success? Well, I think it was clear what the main contributing factor out on the track was today. Speed. I know it sounds like an obvious thing to say, Crofty, but fast cars win races, and we saw that today with our winner. Não, cara, então, mas o botão de ultrapassagem não tá funcionando, é, por ser uma equipe pequena, cara, eu não devo ter esse recurso ainda. Ele não tava liberado ali. Deu problema, né? Na primeira corrida não podia usar esse dispositivo. Let's see what effect this result has had on the driver's standing. O que eu fiz aqui? O que eu acabei de pegar de conquista, cara? Ah, tá. Completou uma corrida usando a perícia de piloto de elite. Oh, vamos ver o replay agora. Eu quero ver o que o Hamilton tentou ali. Vamos ver do carro dele, cara. O que ele tentou, né? A imagem do Hamilton, né? Largou bem, né? Ah, seu Hamilton, aí você quer, né? Aí você quer, né, seu Hamilton? Se deu mal, seu Luiz. Aí eu dei uma disparada no início, só que... As equipes grandes chegaram. Seu carro do Schumacher, como assim? Ui. Ó o Mickey, cara, o Mickey fez um pontinho, hein? Já atingimos aí os objetivos, cara. Mickey fez um pontinho. Nossa, representou, hein, cara. É, ele foi muito louco. Eles deixaram a inteligência artificial bem agressiva. You really looked in control of your car out there. Your team must be thrilled. Oh, parece que empretejaram o cabelo da Claire, não? Então, é os mesmos modelos, né, cara? O mesmo cinegrafista, a mesma repórter, né? Tem coisa que eles nem mexem, né, cara? Tem coisa que eles nem encostam, mano. Usa o que já tinha, né? Ó, eu perdi um pouco ali por causa de dano. Aí foi só um pouquinho, né?
Ô, Dudu, ó, cara, boa pergunta, mano. Vou ser sincero, eu costumo pegar no pé do Hamilton porque eu acho que várias vezes ele faz coisa errada e a FIA passa pano, né? Os comissários passam pano, mas essa do álbum, cara, e também no Brasil, eu achei acidente de corrida, cara. Igual falei, geralmente eu pego no pé dele por causa disso. Eu acho que ele faz umas coisas erradas de vez em quando que merecia punição e não dá em nada. Aí acaba ficando meio assim, né? Até pegando no pé dele, mas... No Brasil, eu acho que ele não teve muita culpa, cara. Acidente de corrida, né? Dois acidentes com álbum, né? Pertos um do outro. Foi no Brasil, penúltima corrida do ano passado, né? Aí na primeira já desse ano, acidente de novo, né? Oh, que legal, cara. Que legal, mano. Ai, ai, ai. Um simulador ali, né, pra treinar. Boa. Ah, mano, esse modo aqui de time é Dudu. Vamos dar uma invernada boa novamente, né? Adicionar patrocinador, né? Já que pode fazer isso, né? Mais dinheiro entrando. Ih, um monte de coisa ali, hein? Até customização aqui. This is the driver market. From here you can see pertinent details on each driver in the sport. Compare them with each other and add them to your watch list. When the contract negotiation window rolls around, this is where you will approach any drivers you wish to hire. Trocar isso aqui. Depois eu vou trocar de novo, né? Mas deixar um mais bonitinho. Como, quem que é mal perdedor, cara? O Hamilton? Ó, eu vou usar o do Schumi. Eu vou usar o primeiro do Schumacher, vai. Por enquanto, depois eu vou trocar isso aí. Do Schumacher, hein? Até emotes agora. Muitas novidades, né? Eu reclamei que tem coisa que eles nem mexeram, né? Mas tem muita novidade também. Comemorativo.
Que isso, cara. Ah, é os números do Schumacher, cara. 7 títulos, 91 vitórias. Talvez. O que será que é o 77 ali? 77 o quê? Pódios? Não, pódios não é, né? Deve ser 77 poles, né? Polis, não, acho que é 68 pole positions, cara. Ah, vai saber agora. Ah, o álbum falou no rádio que o Hamilton é mal perdedor, mas sei lá, eu achei acidente de corrida, cara. Só se eu ver com mais calma aí, mudar a opinião, né? Emblema. É, isso aqui tem que mexer, né? Tá muito simples ali. Ó, deixar o S do Senna por enquanto. Nossa, 39% de chance de falhar, então tem que comprar essas coisas aqui primeiro, né? Ah não, é diferente, essas coisinhas aqui, né, essas primeiras coisas que você pode comprar era para diminuir a chance de dar defeito e também para ficar mais barato, cada peça ficar mais barato, né? É, ou seja, vai falhar, né, cara? Vai falhar, mas depois desenvolve definitivamente, né? E também a aerodinâmica, né? Asa dianteira. Dá pra melhorar cada coisinha aqui, eu acho, né? Não, a parte do equilíbrio do carro, ó, dá também. Não dá. Por enquanto só isso. Vamos para a próxima, cara, mas aí eu vou salvar, né? No início aí do próximo fim de semana. Não, aliás, nem vamos pro Bahrein, né, cara? Não vamos pro Bahrein, vamos. Ah, eu vou tentar, cara. Igual no 2019, né? Por que não, né? Chegar no Rank S é só dirigir na sua, né, mano? Evitar acidentes. E amanhã eu vou explorar as outras coisas. Talvez eu já vou até pro modo online também, né? Esse aqui é o
o troféu. É, Dudu, na live do Fórmula 1 2019 no PS4, né? Lembra que eu não tava conseguindo colocar o troféu, né? É, tem que ver a mensagem, né? Só que naquela live a internet não, né? Os servidores da Codemaster estavam com problema. Como que eu vou ali pra cima, hein, cara? Tem que apertar o L aqui. Aliás, o LS, né? Left stick, gatilho não, stick esquerdo, né? O analógico esquerdo. Super licença. É aqui mesmo. Colocar esse como favorito, né, por enquanto. Ô Dudu, deixar pra amanhã, né, que você acha? Amanhã à tarde, né, a gente joga a tarde toda. Vamos descansar. Já pega um carro clássico em Mônaco, né? Corrida 25%. Tem que fazer uma 25%. Talvez aproveita para fazer em Mônaco, né? Cara, eu adorei essa primeira experiência, mas adorei mesmo. Eu fiquei mais empolgado do que quando eu joguei o 2019 pela primeira vez. Foi então 235. Podia fechar 250, né? E dá pra fazer bem rápido, cara. Não, vamos fechar aí. Vamos passar os 250, né? Pra falar que fez um quarto já. Completar uma volta limpa, né, no tomada de tempo usando o setup velocidade máxima. Vamos fazer só mais esse então, né, Dudu? É uma sensação boa, né? Primeira vez que você joga o game e já fez aí 25%. Mas 25% dos pontos, né? Não é 25% do progresso, porque, claro, uma coisa é fazer 250, agora para fazer 1000, não vai ser só 4 vezes mais demorado, né? Bem mais. Time trial. Vou pegar uma F2 agora, ou um carro clássico.
Grã-Bretanha ou Mônaco? F2 2000. Ou algum carro clássico que a gente não foi. Mas a gente pegou 4 carros clássicos, né? Vamos pegar a F2 agora pra fechar, né? Vamos pegar a F2. Silverstone, pista favorita do Dudu. Pra despedir, né, mano? Despedir de hoje. Amanhã tem mais. O que que deve estar mais alto? Só mais essa então. Máximo. É, cara, hoje já é terça, né? Passou da meia-noite. Uma voltinha só. Vamos fazer uma volta limpa também, né? Tem que ser limpa. Podia ter ido a Silverstone curta, né? Acabar logo, né, Dudu? Por hoje tá bom, né? Amanhã a gente volta. Mas de qualquer forma vai ser rápido também, só uma voltinha. Melhor é o barulho, né? É o que eu mais gosto desse carro. Nenhum carro tem esse barulho, né? Aceleração máxima. Ô, Gabriel, podia me tornar um pro player, né? Se eu pudesse, né? Tem que melhorar muito ainda.
Vejo um cara com a sua velocidade aí até desanima, né? Bom. 2 piratas, hein? 2 piratas na live. Gabriel e Dudu. Capacete do Schumacher. O primeiro capacete dele tem uns 4 aí que a gente pode escolher. É, 265. Pouco mais de 1/4 aí dos pontos, né, na primeira live. Amanhã a gente faz mais. Amanhã tentar chegar pelo menos uns 350, né? Valeu, Dudu. É, vamos encerrar então. Amanhã a gente volta. Amanhã jogamos a tarde inteira, né? Explorar os outros modos. Eu gostei demais dessa primeira experiência. Já tô com vontade de jogar de novo, cara. Mas vou segurar, né? Vamos descansar. Amanhã joga bem mesmo, né? Tá ótimo, cara. Tá ótimo o game. Vão melhorar ainda, né? E tem mais coisa pra gente ver. Três horas e 50 minutos, né, de live, que voou. Nem vi esse tempo passar. Ainda tem algumas coisas pra gente ver. Vamos, Gabriel, amanhã a gente testa, certeza. O Gabriel é o chefe da equipe. Amanhã a gente festar, né? Testar e festar também, né? Acaba sendo uma festa. Vamos testar e festar. Os piratas do asfalto prestigiando aí o finalzinho da live. O Dudu ficou grande parte. O Gabi Hope apareceu mais no finalzinho. Mas tá sempre ajudando também, né, brother? Valeu. Desde as primeiras corridas do Speed, né, quando a gente se conheceu, você sempre dando força. Era na época do Resenha ainda, né? Boa noite então, até amanhã, valeu. Segurando o Vettel. Valeu, Dudu. Obrigado a todos que mandaram mensagem. Quem ficou só de boa assistindo. Valeu demais também quem tá vendo o vídeo gravado. Amanhã a gente volta. E nos encontramos. Então, né? Se a gente não encontrar amanhã, nos encontramos em breve. Ó, esse pega aí tava bom, né? Valeu, brothers. Tchau.